Referências. Tá bom, deixa eu ir ali, viu, João? Vamos, vai até vamos até aqui, vamos até aqui, só pra mostrar qual é o meu ponto de trabalho. Vamos até aqui, vai. Só até aqui, bora. Só pra mostrar onde é que eu me exibo nesse site. Qual o motivo dessa roupa? É essa. O motivo é essa aqui, ó. Esse aeroporto aqui, ó. Esse aeroporto da placa aqui, ó. O motivo é esse aqui, ó. O aeroporto da placa aqui, ó. Aqui é papado. É papado. Aqui é madeira da casa. Aqui é um carro. Tem a coisa, né? Só é mais baixo que esse. Tem um que tem.
Rádio Zero ou Rádio Bom? Nesse momento, para informar que a equipe da Rádio Zero de Bom Consorcus parabeniza pelo dia do aviador. Nós em serviço prestado. Thank you.
Thank you.
querido. Você hoje tá com felicidade, hein? Vai fazer um rebloqueio hoje. Me deu um presentinho. Me deu um presente de rebloqueio hoje. Seja bem-vindo. Fala, Afonso. Passageiro 2, segunda decolada ao 02. Tá mantendo a prova. Fazer curva à direita, a curva de Copérnico. Bendito, belezinha, você termina essa função aqui, trocar de função. Parou a do celular. Tá muito ocupado aí? Vou parar agora, vou parar agora. Só quero parar esse celular aqui, ó. Desligou ele aqui, ó. Tu é da rádio aqui, né? Não, eu era lá em 2019, saí. Era eu e Jubi. É pra aqui, Fof. Lá não tem mais não, que lá a Jubi foi embora pra fazer o mercado do centenário. Eu sei. Rapaz, não sabe de um acidente que teve aí a semana passada? Uma borracharia que pegou fogo? Não, sabe não. Não, o cara essa semana só falou em meio mundo de bagunça aqui, de algumas pessoas aqui famosas que morreram de velhice. Sim. Inclusive o vizinho da Rádio Antiquinho, que tinha 100 anos de idade, morreu aqui ontem. E em seguida, uns projetos novos chegando na cidade, né, aqui, pra dar emprego, umas inaugurações novas chegando e não falaram nesse acidente. Ei, será que não dava pra gente poder fazer uma matéria lá? Porque... inclusive tem um cara lá chamado Austin Luiz, eu tenho até o celular dele. Nossa. Ele mora vizinho, como é que ele não viu, cara? Mora vizinho ali, como é que ele não viu? Ele mora vizinho do incidente, será que ele não viu? Assim, ó, eu tô buscando ajuda aí de todo mundo, cara, pra poder tentar levar isso aí adiante, sabe? É. Pra poder tentar fazer uma campanha solidária, pra gente poder restaurar, sabe? Porque tá difícil, eu sou um pai de família, eu tenho 3 filhos, e ali... pra poder tomar, pra cuidar daquilo ali sozinho, eu não tenho como. Ainda tava bebendo lá, o material tá todo lá na frente ainda. Porque o Austin Luiz, ele é empregado de Zé Carlos Ferreira da TV São Francisco. Mora vizinho ali. Tudo vizinho ali. Ele pode fazer a matéria. E quando manda, ele faz? O Austin Luiz? É. Pera aí, você vê aqui, pera aí. Deixa eu botar aqui no celular, você vê quem é. Eu vou estar lá agora. Se eu tô indo pro caminho, a gente vai botar as portas. Pronto. Aqui, ó. Mas você não pode, não? Porque eu tenho que chamar o Alto Luiz e ele fazer lá no local, que é tudo vizinho dele. Cruzeiro meia para outro reporte. Vou ver aqui, ó. 200 milhas afastado de promoção. Tudo pra aqui. É porque quem fez essa matéria comigo foi Thiago Nascimento. Pronto. Thiago Nascimento. Ó, olha o telefone dele aqui, ó. Ó, o Austin Luiz, ó. Deixa eu ver. Anota aí, gente, Luiz, anota aí. Fala, tomou. 759-9218-20. Consegui chegar aqui. Tem um número aqui. É o Austin Luiz, né? É 8807-3270. É 75, é? 75, é. É 8988-07-3270. É, diga que teve esse incêndio que ele vai nas peças lá filmar lá. Filme, manda. Luiz, né? É, ele manda o coisinho lá filmar lá, que ele quer que eu pegue meus vizinhos que estão sabendo acidente pra botar na matéria. Alguns vizinhos, outros não vão. Uns vão, todos não vão, né? Aí eu chamo lá todos meus vizinhos pra dar entrevista. Não, sabe não. Não, o cara essa semana só falou em meio mundo de bagunça aqui, de algumas pessoas aqui
famosa que morreu de velhice. Sim, sim. Inclusive o vizinho da Rádio 115, que é 100 anos de idade, morreu de ontem. E em seguida, umas projetos novos chegam na cidade para emprego, umas inaugurações novas chegando e não falaram nesse acidente. Ei, será que não dá pra gente poder fazer uma matéria lá? Porque... inclusive tem um cara lá chamado Austin Luiz, tem até o celular dele. Ah. Ele mora vizinho, como é que ele não viu, cara? Mora vizinho ali, como é que ele não viu? É mais vizinho do incidente, será que ele não viu? Assim, ó, eu tô buscando ajuda aí de todo mundo, cara, pra poder tentar levar isso aí adiante, sabe? É. Pra poder tentar fazer uma campanha solidária, pra gente poder restaurar, sabe? Porque tá difícil, eu sou um pai de família, eu tenho 3 filhos, e ali, pra poder tomar, pra cuidar daquilo ali sozinho, eu não tenho como. Ainda tava bebendo lá, o material tá todo lá na frente ainda. Porque o Austin Luiz, ele é empregado de Zé Carlos Ferreira, da TV São Francisco. Mora vizinho ali, tá onde tem, vizinho ali. Tudo vizinho ali. Ele pode fazer a matéria. E quando manda, ele faz? Lógico. É. Pera aí, você vê aqui. Pera aí. Deixa eu botar aqui no celular. Eu vou estar lá agora. Se eu tô indo pro caminho, a gente vai botar as portas. Pronto. Aqui, ó. Mas você não pode, não? Porque eu tenho que chamar o Lógico Luiz e ele fazer lá no local, que é tudo vizinho dele. Deixa eu ver aqui, ó. Pronto aqui. Afastado de Plemont. É porque quem fez essa matéria comigo foi Thiago Nascimento. Pronto, pronto, pronto. Thiago Nascimento. Ó, o telefone dele aqui, ó. Ó, o Austin Luiz, ó. Deixa eu ver. Anota aí, gente, Luiz, anota aí. Telecomô 759921820. Consegui chegar aqui? Tem número aqui? É 8807 3270. É 75, é? 75, é. É 8908 3270. Diga que teve esse incêndio que ele vai lá as peças lá filmar lá. Ele manda o coisinho lá filmar lá. Que ele quer que eu pegue meus vizinhos que estão sabendo acidente pra botar na matéria. Alguns vizinhos, outros não vão. Uns vão, outros não vão, né? Aí eu chamo lá todo mundo, meus vizinhos pra dar entrevista.
Thank you.
Thank you.
Música